Adriana, socorro. Eu tô cansado de estudar autoconhecimento. Eu tenho 1 milhão de crenças atrapalhando a minha vida, bloqueando minha prosperidade, bloqueando o grande amor da minha vida. O que que eu faço para limpar todas as minhas crenças limitantes, minhas crenças negativas? Haha! Essa é a sua questão. Esse vídeo é para você. Sejam muito bem-vindos aqui, Adriana Souza, do Hoje Eu Me Sinto. Se você é novo por aqui, seja bem-vindo, se inscreva no canal para fazer parte da família Hoje Eu Me Sinto. Se você já é da família Hoje Eu Me Sinto, vamos lá, meus queridos, que vocês sabem muito bem o que vem por aí, né? Vamos lá. Separei 4 passos para a gente fazer essa mágica de acabar com as crenças negativas, limitantes, cada um chama de um jeito diferente, né? E vamos eliminar essas bichinhas da nossa vida. Eita, nós! Por que que você quer eliminar suas crenças? Me conta. Porque elas estão bloqueando a minha vida, Adriana. Você viu o meu podcast sobre o ego? Sobre parar de querer silenciar o seu ego e ouvir o seu ego? Gente, essa terapeuta é louca? A terapeuta quer ouvir o ego? Não, Adriana, não é assim que faz. A gente tem que transcender o ego para se iluminar. Eu te convido a ouvir lá depois o podcast, tá bom? Se você não ouviu, tá disponível nos canais de podcast, tá? Disponível aqui também no YouTube. Mas vamos para o assunto de hoje, que são os 4 passos para a gente limpar as benditas das crenças, né? Eu não vou só te dar os passos, eu preciso fazer você pensar, né? Quem sou eu na fila do pão para te ensinar alguma coisa? Eu estou aqui como terapeuta para te fazer sentir. Então vamos no Hoje Eu Me Sinto sentir as nossas crenças. Vamos fazer analogia com lavar a louça? Calma, eu vou dar os 4 passos, tá, gente? É só antes fazer uma analogia. Eu adoro fazer analogia com louça, eu sei que vocês já estão cansados, mas é a mais didática que me vem na mente. Eu quero eliminar todas as minhas crenças. Como que eu faço, Adriana? Qual é a melhor técnica? Eu tenho que fazer um Theta Healing? Serve o Ho'oponopono? Eu tenho que fazer terapia? Eu tenho que ter um terapeuta para limpar as minhas crenças? O que que eu faço, né? Vamos pegar a nossa louça para lavar. Eu vou te fazer uma pergunta. Existe uma técnica que faça com que na sua pia nunca mais brote uma louça suja? Se você descobrir essa técnica, pelo amor de Deus, você me deixa nos comentários, porque eu sou a primeira pessoa nesse universo que vai querer usar isso, tá bom? Adriana, tem máquina de lavar louça? Tem, eu tenho inclusive, mas, né? Dá trabalho, você tem que tirar a sujeira dos pratos, tem que enfiar lá do mesmo jeito. Dá trabalho e às vezes dá trabalho até pior, dependendo da situação que tá a tua louça. Você vai pra cozinha, lava tudo, deixa limpinho. Você passa lá 3 minutos depois, parece que os gnomos brotaram do ralo e deixaram 10 mil panelas sujas lá, né? Eu não sei na sua casa como que é, me conta aqui embaixo como que é na sua casa. Porque eu posso estar fazendo alguma coisa errada, mas pelo menos eu, minha irmã, minhas amigas, a gente fala sobre isso, tem gremlins nas nossas pias. A questão principal com relação às crenças é: não existe um meio que faça com que a louça suja pare completamente de aparecer. Ela vai estar lá e eu vou lavar. E no dia seguinte ela vai estar lá e eu vou lavar. E é um ciclo infinito, né? Será que vale a pena eu gastar o meu tempo, a minha energia, o meu bem-estar, os meus pensamentos me frustrando? Porque pro resto da minha vida eu vou ter que ver a cozinha suja e eu vou ter que lavar a louça. E aí eu vou ver a cozinha limpa e vou ficar feliz, mas depois vai estar suja de novo. Né? Então assim, vale a pena eu passar minha vida sem me ocupar das coisas que eu gosto, só pensando na bendita da louça? Ninguém faz isso, né, gente? Então, por que que a gente faz isso com as crenças? Adriana, porque a crença? Não, gente, a crença é só mais um elemento. A gente é que dá muita importância. Eu não sei sei lá que barragem que estourou no mundo do autoconhecimento, que sai um monte de informação falando que, ai meu Deus do céu, transforma suas crenças, não, vai, então troço. Não faz sentido, não precisa ser assim. Eu vou te convidar para os 4 passos, tá bom? Mas antes, entenda, para de
de monstrificar as suas crenças, assim como, né, a gente fazia com o ego. Na família hoje eu me sinto, ninguém mais abomina o ego, porque a gente deixou muito claro que o ego não é um vilão, né, no material passado que está disponível aqui para vocês. Então a gente vai começar a fazer a mesma coisa com as crenças. Para de endemonizar suas crenças. Para de falar que a crença tal te bloqueia, que tua vida tá uma porcaria por causa da crença. Para. Para de rejeitar partes suas. A crença também é uma parte sua, assim como o ego. Por que que a gente rejeita as nossas partes? A gente precisa integrar, acolher. Então vamos logo para esse passo a passo, que vocês já entenderam, né? O que. Enfim, né? A ideia geral da coisa toda. Então, vou olhar aqui para a minha cola para não deixar faltar nenhum detalhe. Quatro passos. Primeiro passo. O que que eu faço para limpar as minhas crenças? A primeira parte é conhecer a crença, né? Adriana, como que eu faço para descobrir? Você não precisa descobrir nada. Nosso cérebro, ele é perfeito. Traumas, memórias, crenças, tudo aquilo que faz mal para gente, que a gente não precisa usar, que não está incomodando, que não está abalando o nosso sistema, tá tudo guardado em gavetinha no nosso subconsciente. Tá tudo bem, deixa lá, deixa lá. É tipo um ingrediente que você comprou uma vez para fazer uma receita, mas ele não estraga. Deixa lá. Ai, tá ocupando espaço lá no meu armário. Tá tudo bem, deixa lá. Pode ser que outro dia você faça a receita. Tá tudo bem, deixa lá. Ele tá guardadinho. Nosso cérebro, ele é inteligente, ele sabe o que fazer, tá bom? Então, as crenças que estão guardadas, você não precisa mexer, não se preocupa com isso. Porém, a crença que está te cutucando nesse momento, né? Por exemplo, dinheiro não dá em árvore, sorte no azar. Sorte no azar é ótimo, né, gente? Sorte no jogo, azar no amor. Eu vou ter que me matar de trabalhar para conseguir ter, ser alguém de sucesso. Sei lá, qualquer crença que você perceba aí, que, nossa, Adriana, eu percebi que eu tenho esse valor, que eu tenho essa crença, que eu tenho essa limitação, e, ai, o que que eu faço agora? Calma, conheça a sua crença. A crença apareceu para você, tipo, a louça apareceu na pia, então tá bom, então você vai lavar. Lavou a sua crença? Como que eu faço para lavar a minha crença, Adriana? Olha para ela. Olha para ela. Então, o primeiro passo é: a crença vai aparecer para você. Conheça a crença. Olha para a crença. Não é para rejeitar, não é para xingar, não é para criticar, não é para ficar com medo achando que, meu Deus, minha vida acabou porque eu descobri essa crença. Calma. Primeiro passo, descobre qual que é a crença. Segundo passo, você vai observar que crença é essa, né? Tá. É a crença que fala que se eu tenho, né, muita sorte no meu trabalho, significa que no amor eu não vou ter tanta sorte assim. Eu percebo, Adriana, eu vivo isso. Tá bom, primeiro passo você já fez. Você percebeu a crença, você conheceu a crença. O segundo passo, então, é: eu vou observar. Esse valor, ele faz sentido? Não tá me incomodando? Deixa aqui. Ou sim, tá me incomodando, eu quero transformar. Ótimo. Daí a gente vai para o terceiro passo, que é escolher a crença oposta positiva, certo? Então, recapitulando, nossa, Adriana, simples assim? Simples assim. Por que que a vida tem que ser complicada? Não tem, né? Então, primeiro passo, a crença apareceu para você. Yay! Conheci a crença. Segundo passo, observei para fazer uma triagem. Não é simplesmente, ah, essa crença é negativa. Depende, gente. Quando a gente é criança, a mãe fala, não fala com estranhos. E não pode mesmo, não é uma crença negativa limitante. Para a criança, aquilo é fundamental. A vida dela muitas vezes depende dessa crença. Então, não é uma crença. Vocês entendem por que que crença não é classificada como importante ou negativa? Ou como limitante ou negativa, desculpa. Ela pode ser importante para algum momento da nossa vida, né? Então, para a criancinha, ela realmente não pode falar com estranhos. Quando a gente é adulto, naturalmente a gente evolui, naturalmente as crenças se transformam. Você não precisa fazer teta healing para pegar todas as suas crenças da infância e transformar em crenças de adulto. Isso acontece naturalmente, gente. É normal. Nosso sistema, ele é inteligente. Agora, caso seja uma crença que precisa ser vista e transformada, aí o nosso cérebro solta, o nosso sistema libera e ele fala: ó, tá aqui essa crença, vamos fazer alguma coisa com ela? E aí é isso que a gente está propondo nesse vídeo. Então, primeiro, tome consciência da crença,
faça a triagem, né? Observa ela, vê se ela é uma crença que ainda te ajuda em alguma coisa, ou se não, de fato, você precisa mudar esse conceito aí na tua vida, e aí você vai escolher qual que é o oposto positivo, né? Ai, Adriana, então é possível ter sorte no meu trabalho, é possível ter sorte no amor, é óbvio que é possível. Então vamos instalar essa crença. Como que eu faço para instalar a crença, Adriana? Com o Theta Healing? O Theta Healing é uma excelente opção, mas você pode fazer isso sozinho? Pode. Como? No seu dia a dia, que aí é a quarta e última dica. No dia a dia você vai se comportar deste jeito. Ai, Adriana, mas é difícil. Você quer, não quer? Então vale a pena se dedicar. Todo santo dia você vai se comportar como alguém que acredita que é possível viver um grande amor, viver um sucesso profissional ou qualquer crença que você queira transformar aí na sua vida. Esse é só um exemplo, tá bom? Como que eu faço, Adriana? Se a minha vida tá me provando, a sua vida tá te provando, porque até então você tava com essa crença dirigindo a sua vida. Agora que você tomou consciência, agora que você observou e escolheu, agora que você descobriu que existe um oposto positivo que você mesmo determinou, agora você vai caminhar diferente. Todos os dias. Adriana, mas eu tô no momento onde tá provando isso. Tá tudo bem? Transforma. É um passo de cada vez. Você não precisa tomar consciência e de repente uma mágica acontece. Mas muitas vezes acontece. Só que a questão é, como que você vai fazer? Como que você vai se comportar? Como que você vai internalizar esta nova crença e viver com ela? É todo dia. Ai, Adriana, mas hoje um dia foi uma porcaria. Tá tudo bem, você é humano, se permita ter dias de porcaria. E quando eu falo se comportar em coerência, não é se obrigar, não é virar um soldado e todo santo dia, nossa, eu preciso ter a crença oposta positiva e tarará. Calma, respira, solta. É leve, é natural, gente. Então, se eu quero ter sorte na vida profissional e sorte no amor também, como que eu posso ser a melhor pessoa para mim mesmo dentro de um relacionamento? Como que eu posso ser o melhor profissional? Como que eu posso me admirar na minha carreira? Como que eu posso me admirar num relacionamento? Como que eu posso fazer melhores escolhas? Como que eu posso estar no meu poder pessoal? Vou deixar, inclusive, aqui embaixo. Eu fiz um podcast com uma mini sessão de Theta Healing e de Axis, fazendo alguns comandos para ativar o seu poder pessoal. Se você sente que precisa ativar o seu poder pessoal, vem aqui no link abaixo e ouve o podcast, tá bom? E é isso. É dia após dia. É tentativa, acerto e erro. E é assim mesmo, tá bom? Então, recapitulando os quatro passos para descobrir as suas crenças, deixa a crença vir, não cutuca nada. Se ela não tá aparecendo, é porque não tá te incomodando, tá tudo bem. Agora, se aparecer, conheça, observe e faça a triagem, escolha, determine o oposto positivo, que é o que você quer vivenciar de verdade. E o quarto e último passo é caminhe na sua vida em comportamento de coerência com essa nova crença que você acabou de determinar e escolher. Certo? Me conta aqui se fez algum sentido, tá bom? O difícil é difícil em qualquer começo. Quanto mais a gente faz, mais excelente e fácil aquilo fica. Tá bom, meus queridos? Então é isso. Qualquer dúvida que você tiver, qualquer relato, deixa aqui nos comentários. Se inscreve no canal, caso você ainda não esteja inscrito, e compartilha esse vídeo com alguém que você conhece que está louco para saber como fazer para mudar as crenças. E lembrando, se você descobrir um jeito de nunca mais ter louça suja na sua casa, deixa essa ideia genial, porque eu acho que não só eu, mas todo mundo que tá aqui vai querer saber também, né, gente? Ai, meu Deus, que maravilha! Ai, desejo uma linda semana para vocês. Que seja tudo lindo, que seja tudo ótimo. Integre cada parte sua. As suas crenças, elas estão aí também para te proteger. Por algum motivo elas foram instauradas. E agora você vai olhar para elas com carinho, com agradecimento. Pode fazer o Ho'oponopono, inclusive. Olha para elas e transforma, tá bom? Vai valer a pena. Um beijo.